Fala galera, aqui é o Pedroca, líder da Alcatel MMA e fundador aqui do projeto Copa para Alunos. É um campeonato que é feito só para iniciantes na modalidade, pessoas que nunca lutaram e querem ter uma experiência com a luta. Então os árbitros têm o máximo de cuidado com os alunos que vão praticar a modalidade, ok? Temos lutas de boxe, kickboxe e muay thai. Os rounds são diminuídos, apenas 1 minuto e meio. E a gente está tendo uma adesão muito grande desse novo formato de evento, com um evento que inclui uma galera que não quer ser competidor ou que está querendo ter uma experiência inicial para posteriormente começar a lutar em eventos amadores. Hoje aqui a gente está tendo na quarta edição, são 60 lutas casadas, então um total de 120 atletas iniciantes que estão tendo essa experiência que está até mudando a vida deles de alguma forma, porque eles estão se superando, aprendendo a romper limites, enfim. Então, próxima edição vai ser em agosto, fiquem ligados, estamos esperando vocês. Sigam aí as redes sociais Copa para Alunos e Alcatéia MMA. Tamo junto, galera, um abraço. Então, galera, meu nome é Vinícius Alves, da equipe Mamute Team. É a segunda vez nossa aí no evento, né, no Copa para Alunos. Um evento importante pelo fato dele não ser um evento como um campeonato mesmo ali para que a galera possa se bater, se degladiar, mas é um evento ali quase que de semicontato para a nova geração sentir a adrenalina do que é uma luta, sentir a adrenalina de que é subir no ringue, no octógono. Isso é muito importante para ver se eles vão querer realmente continuar aí como lutadores aí na sequência. Um evento muito bom por causa disso. Um espaço muito legal agora do Pedroca, um espaço grande. Ele merece, é um cara guerreiro, batalhador. E é isso aí, galera. Valeu. Fala galera, meu nome é Alberto Santos Lucha. Estamos aqui no, na Copa Box da Alcatéia, evento fantástico, onde trouxemos aí nossos atletas da SL Team, 7 atletas, e no Muay Thai Box, onde eles estão tendo uma experiência muito boa. É um evento onde preza muito a qualidade técnica do aluno, a qualidade física dele. Como o evento preza o combate não tão intenso, mas light, para que o esporte fique mais bonito, mais confortável para o atleta. O nosso aluno iniciante está preparado, se preparando para subir para outra categoria mais avançada. O evento está de parabéns, estamos bastante felizes, já estamos nos preparando para o próximo. Meu nome é Miguel Ângelo, treino na Alcatéia tem uns 3 meses, hoje eu fiz 3 lutas aqui na Copa Alunos. Foi bem tranquilo, nível cadenciado de luta, dá pra você ter essa experiência de lutar pela primeira vez ou voltar a treinar. Então assim, eu acho que é uma competição que abraça todo mundo, porque todo mundo consegue fazer, é um nível cadenciado. E no final das contas, o que importa é se divertir e criar uma amizade com quem você está treinando, com quem você está lutando, que é o mais importante de tudo. A melhor coisa do esporte é isso, você fazer amizades e se divertir praticando. Oi, meu nome é Ismael, líder da equipe Lobo Muay Thai. Esse evento que tem na Copa Aluno, toda vez eu tenho que trago aluno aqui para experimentar a primeira luta. E eu vim todos os eventos, trazendo pelo menos 2 alunos em todos os eventos. Hoje eu trouxe 5 alunos, sendo que 2 infantil de 8 anos, para experimentar a adrenalina de lutar pela primeira vez. E os meninos adoraram demais. No final das contas, é mais diversão para nós estar assistindo do que para eles que estão lutando.